Valeu. Tomar no cu, mano. Tá sem freio de mão, rapaziada. Tá só, nada, tá só no balanço. Tá só no pé. Me segurando no banco, essa porra. É, eu tô sem... Eu tô igual. Porra. O banco tá com a ponta ainda. É. Tá aqui no freio de mão. No freio de mão, no coelho. Aí, vambora. Vai que vai. É a última. Tá, bora. Hee hee!